E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, com mais um vídeo para vocês. Vamos ver esse Oh Boy, o Menino Coruja, né? Esse jogo, galerinha, é um jogo independente, tá? É um jogo produzido aí por um estúdio bem pequeno, tá? Um estúdio que não tem patrocínio, então... Tá... aí pra gente ver de qual é que é. Tá, não tem muita coisa aqui que possa mostrar pra vocês de configurações. Eu vou estar jogando no controle mesmo, tá? Então, vamos começar um novo jogo. Vamos lá. Ok, começamos. Ok. Beleza, agarrar. Ok, arremessar. Vamos agarrar. Coitado. Coitado.
Tá, então o nome da gente é Otto, né? A gente é mudo, é um menino coruja e pelo que eu vi, todo mundo já tá tratando ele mal, né? É, como eu sei, como é isso, viu? Bom. Opa. Perdemos sangue? Ah, a gente pode voar agora, hein? Beleza. Ok. Bom, pelo que eu vi aí de início, a gente já viu que as pessoas aí maltrata, né? Ele por ele ser mudo, né? E por não se ajustar em certas coisas, não fazer bem feito, né? Como na vida real aí, né, galerinha? A gente, por mais que a gente faça as coisas, sempre vai ter aqueles que não vão aprovar e sim vai dar um jeito de. Sim, vão dar um jeito de jogar a gente pra baixo, né? Então, esse jogo aqui também me representa bastante, né? Tá, a gente tem uma giradinha aqui. Com certeza deve ser pra atacar. O gráfico tá bem bonito, por ser um estúdio independente e é um estúdio norueguês, então esses estúdios independentes, galerinha, eles não têm patrocínio com nenhum outro estúdio, então eles lançam na medida da sorte, né, para ver se vai flopar ele. Então, se depender de mim, eu vou divulgar bastante esse jogo porque realmente é um jogo que eu acho que merece uma atenção aí. Beleza? A música tá no estilo 8 bits, né? Tá bem gostosinha de ouvir. Tá examinando. Tá, deixa eu ver se tem algum limite pra voo. Não. Eu acho que aquela barrinha amarela ali deve ser o sangue, né? Provavelmente é o sangue. Tá aqui.
Opa! Que isso? Vou pular mais pra cá? Não. Não. Bom que não tem dano por queda, né? Beleza? Beleza, agarrar. Ah, consumir. Beleza, então o Kidalê é nossa barrinha de sangue mesmo. Eita. Espantalho forte, hein? Beleza. Legal esse efeito das folhas ali, hein? Hã? Mais alguma outra coisa aqui? Então, essa aqui é a nossa casinha, né? Quero só ver se tem alguma coisa aqui. Opa. Tá, vamos continuar explorando. Bom, se a gente tem ataque ali, com certeza vai ter inimigo, né? Que isso? Opa! Bacana. Baú. Quebra não? É, parece que não quebra não. Pega. Mirar. Ah! Não? Eu achei que ia derrubar, né? Mas... vamos pegar de novo. Beleza. Deixa eu ver se tem inventário. Tá, temos sistemas aqui. Da moeda. Itens. Não tem nada. Vazio. É, vou continuar explorando aqui, né? Esse aqui. Ok. Isso aqui parece que tem alguma coisa, hein? Essa rocha até me suspeita. Opa.
Quem é tu? Ok. Dá pra entrar aqui? Aí deve ter alguma coisa. Mas não agora, né? Ei! Ok, bacana, dá mais uma exploradinha aqui. Quem é tu? Ok, vamos ver o que você tem aqui. Legal que cada casinha tem um estilo único e tem uma música, né? Bem caprichado esse jogo. Opa! Tem mais alguma coisa aqui? Tá certo. Eu vou pra esse lado de cá, que eu quero bisoiar. Dá pra agarrar isso aqui? Não. Tá. Concordo plenamente.
Ok, melhor amigo. Ah, tá. Então, enquanto eu vou, ele pode atirar, tá? Ah, agora sim. Tá, temos um companheiro. Então a gente vai fazer missões juntos com esses personagens aí. Conjunto, né? É bem fortinho assim. Vamos ver o que tem aqui. Tá certo. Não deixa eu nem dar uma exploradinha aqui. Não, ele não vai lá pra baixo. Esse aqui. Tá, se eu deixar você ir, vou ter que buscar você de novo, né? Deixa eu ver se eu consigo me suicidar. Não, não tem como. Beleza. Tá, vamos embaixo ali que tinha uma. Beleza. Vamos lá. Ele desceu, né? Eu acho que esse sangue é pra nós dois, hein? Ah, isso dá moedas. Agora que eu percebi, hein? Beleza.
vamos descendo. Que isso? Vamos lá, companheiro. Eu já trouxe no canal jogos assim, galerinha, que a gente joga com um companheiro ajudando. Beleza. Beleza. A gente acerta ele também? Nossa. É, então a gente não vai precisar muito, muito dele, né? Ele vai ser só um suporte mesmo. Bacana. O ideal era o quê? Ele ficar embaixo e atirar também, né? Pra auxiliar, né? Mas... Suspeita, hein? Beleza. Tá, vou deixar você aqui. Subir aqui em cima. Beleza, vambora. Fica aí. É, agora a gente tá só, hein? Ah, interessante, hein? Ah, ele... Ué, a gente não derrota ele? Tá, a gente atordoa ele, então. Deixa eu pegar esse aqui. Nos curar. Interessante, hein? Demorou um pouquinho engrenar, mas... Isso é bem interessante. Vai. Isso. Beleza. Hum.
moedinha. Opa! Ele não abaixa? Não, não abaixa. Ah, legal. Opa. Esse negócio aqui tá meio suspeito, hein? Beleza. Até que os puzzles é de boa, hein? Beleza, vamos lá, campanheiro. Legal. Os efeitos tá bem legal, né, galerinha? Beleza. Ah, você não vem junto não. Opa, opa. Bacana. Mais inimigo? Não. Ah, já saquei. Boa. Isso é bom, galera, que mostra que o jogo vai ter uns puzzlezinhos, né, pra gente fazer. Eu acredito que vai ficar difícil à medida que a gente for jogando, né? Mas tá muito gostoso jogar esse jogo. Curtindo demais, tá? Esse peso aqui. Fica aí. E nós vamos embora. Isso aqui você não destrói. Mas eu sim, tá certo. Muita ameaça sangue. Zé.
deixa essa aqui. Oh, mas ele não tá perdendo sangue, né? Se eu vir ali no... bem ali no inventário, a gente vai ter mais dois, né, companheiros, né? Opa! Um boss fight! Meu amigo! Ah, já saquei! Já saquei! Ok. Isso aqui ia ser um macete, hein? Ah, claro. Só que é mais difícil, né? Cadê eu? Eu não tô me vendo. Isso. Pega tu. Beleza, primeiro boss fight aí, galerinha. Trabalho em conjunto, né? Fez sua nota muito bom, hein? Agora vai seguir, porque não sei se vai ter alguma coisa, né? Ah. Bora. Azulzinho. Ah. Aumentou no sangue. Tá, dispositivo estranho.
Interessante. Provavelmente esse teleporte aqui, o que, que ele vai fazer? A gente... Como que a gente tem mais espaço aqui, né, para outros dois colegas? Provavelmente a gente deve trocar no cenário, né? Eu acredito que seja isso, né? Tá, parece que não gasta nada. Posso ser eu e posso teletransportar ele. Beleza. Bacana. Opa. Beleza. Você não caminha. Você não faz nada. Você só espera eu fazer. Ô, meu amigo, fica aí tremendo de medo, não. O que, que tem por aqui? Sempre é bom dar uma conferida, né? Parece que tem nada. Piratas, né? Já vi que a gente vai ter que desviar dessas luzes, né? Ok, bora. Quero agarrar isso aqui, ó. Beleza. Pega mais sangue. Não, larga. Né? Sozinho é mais rápido, hein? Tá, parece que não dá nem pra... Opa. Esse canhão vai? Vai não? Thank you.
solta. É isso. Ok, vamos lá. Interessante, hein? Tá ficando cada vez mais interessante, mais viciante também. Tô posso.
Acho que aqui dali é o último chefe, né? Pegando as relíquias ali. Parece que tem mais duas pra pegar. Ok. Tá massa, hein? Eu digo que esses outros companheiros dele devem ser pra algo mais. Pode ser pra combate, pode ser pra defesa também, provavelmente. Muito bom. Que joguinho gostoso de jogar, galerinha. Parece que tá fechado, hein? Deixa eu ver se muda sem ele. Eu acho que... É, não. A velocidade continua a mesma. Moedas. Oh. Não. Beleza. Experimentar nosso sangue. Ah, beleza. Tá, temos cantinho legal. Aumentar nossa saúde, né? Que é grátis, que a gente já pegou. Tá, chapéu. Idiota contra inútil. Esse aqui deve ser pra estética, né? Cantinho bonito. Ah, aumenta a saúde máxima. Esse aqui não sei. Cantinho ótimo. Mira. Tá, unidade de fogo. Manto espectro à noite. Ó, esse manto deve ser pra coruja, hein? Tá, por enquanto vamos juntar, né? Vamos juntar porque eu preciso de grana. Bacana, legal. Dá pra ir pra cá? E aí? Ah. Beleza, encontramos a loja. Senão que a gente vai voltar bastante aqui, né? Ah, tá. Então cada local vai ter uma certa quantidade. Ali tinha 300. A gente vai ter que voltar lá e explorar de novo, né?
Nós achamos tudo. Opa! Falta algum item, né? Ah, deixa eu derrubar esse. Nossa! Meu amigo, você é meio fortinho, hein? É, não vai derrubar. Deixa eu ver o que mais que tem pra gente fazer. Ah, ele joga pedra. Tem nada. Legal que ele tem mudança de tempo, né? Bom, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente fragar esse jogo. Eu achei o jogo muito massa, muito bacana. A arte gráfica tá de parabéns, tá? Esse estúdio independente aí, ele realmente merece aí um patrocínio. E eu desejo que esse jogo e que os desenvolvedores aí cresçam bastante, que o jogo realmente é muito bonito, vale muito a pena, tá? E o enredo também tá bem da hora, né? Abordando esse tema aí, né? Da pessoa... As pessoas mudas, né? Que sofrem preconceito, né? Sofrem bullying aí. Eles retrataram muito bem, tá? Então... É um jogo que faz a gente repensar certas coisas, né? Até mesmo como lidar com pessoas assim, né? São pessoas normais, só tem um diferencial, né? Então, é isso aí, galerinha. Eu acho que é um jogo que vai fazer a gente refletir também certos conceitos da vida. E é um jogo promissor. Então, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Ou não, não esqueça de comentar. Principalmente dar um likezinho, que isso ajuda muito esse companheiro aqui de vocês. E até o próximo vídeo aí, galerinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. E dá um tapa no like, isso ajuda muito o canal. E toca o sininho para receber notificações, que o YouTube não entrega vídeo pra ninguém. Então é isso aí, Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais e sayonara!
Thank you.